Aí, Cleverson, toma aí, dá uma olhada aí, vê se é muito que apareceu alguma coisa aí. Isso, mano. Pegou. Olha o peixe aqui, ó. Olha o peixe, ó, olha aqui. Ah. Ah, olha ali. Pegou. Opa. Olha ali, ó. Opa. Ó aqui, ó. Estilópia CO2 Brasil. Olha ali, ó. Tinha um peixe que tá te pegando.